chama. Vídeo a seguir, cunho educativo. Já vai baixando pra jogar comigo, hein? Depois fica... Não deu tempo de baixar. Aquela chegadinha de leve. Chegadinha de leve. Boa tarde. Larga um boa tarde assim no ouvido do motorista pra ele ficar logo ligado. Jesus free! Não? Jesus cura. Jesus cura. Jesus liberta. Isso aí. Jesus free. Jesus free. Cruzamento. Eita, os caras são brabo assim mesmo, mano. Caraca, geral é um combo agora? Salve. É um combo, é um salve pacote, aí, mano. Pacote de furar sinal. Ele tá bem mesmo. É, tá com dinheiro, né? Pega, mané. Meu Deus do céu. Eu vou até passar devagarzinho aqui, ó, o do gás. Aí, o gás. Tá bonito. É uma delícia. Isso aqui é uma beleza. Isso é uma maravilha. Isso esse maluco aqui é Rio bom, de Janeiro, hein? Pô. Esse maluco é bom, esse maluco é bom. Eita! Aí, ó. Bota ela de volta! Ops! Fala ali, irmão. Esculacha, né? Deixou cair, pô. Vem lá, isso aí é porco. Então não pode, mano. Você cota nem nós aí. Demorou? É nóis, irmão. Falou, bichão. Vai com Deus. Valeu, bichão. É porque é o seguinte, você sabe que uma latinha dessa pode derrubar um motoqueiro forte, né, chat? Na real, qualquer tipo de lixo pode derrubar o motoqueiro. Acho que até uma casca de banana. Porque os caras já reclamam de cera no pneu. Tudo acima disso é tombo. Tudo acima disso, chat, é lona. Forte. Sacou? Então, 70 GB? Mano, vambora. Vambora. Baixa aí. Vou jogar uma horinha de hoje, de repente eu jogo mais. Eu gosto do jogo, inclusive. Eu sou bom, rapaz, no jogo. Vou mostrar pra vocês. E a câmera aí filmando aí, tá vendo? Tá filmando. Tá filmando, pô. Filma tu, ó, quase pegando o cara aí. Porra, também? Os caras tão enchendo o pote, bebendo cerveja pra porra dirigindo. Aí deve tá no esquema. Da hora, hein? É nóis. Vacilão. Os caras tão metendo louco. Aí, ó. Golzinho, chaparral. Ao fazer a curva, estrugarreta gravado o Cantalão Goiânia. Ih, mané. Olha o tamanho da carreta também. O carro parado ali, ó. Vai lamber. Pô, estesse um pouquinho pra frente, mano. É o para-choque, tá pegando na roda. Pô, chama o dono lá, mané. Tem como chamar o dono, não? Claro que nós temos o cinegrafista amador, que é o Bololô. O Bololô... Gente, assim, se a gente... Eu imagino o mundo... Agora a teoria de Jeff. Eu imagino o mundo com todos os motoqueiros com câmeras ligadas 24 horas por dia transmitindo em live. Mano, vai ser tipo Watch Dogs. Porque os caras param, os cara foca. Os caras, eles sempre estão interagindo uns com os outros, e com os outros, e com os outros, e com os outros. Então, você, se tiver todo um programa, porra, ninguém vai soltar, ninguém vai fazer nada, rapaz. Vai ser a cidade, porra, imagina, São Paulo, todo, porra, o programa chegou, prefeito novo, governador. Quem ganhou pra São Paulo aí, foi o Tarcísio? Quem ganhou pra São Paulo aí, chefe? Porra, se eu sou governador do estado agora, Jeff. Por que ganhou São Paulo? São Paulo acho que é onde tem a maior concentração de motoqueiros. Segundo turno. Sei lá quem vai ganhar em São Paulo. Vamos dizer. São Paulo chegou governo novo. Vamos botar câmeras em todos os motoqueiros. E esses motoqueiros vão transmitir para a Twitch. Ou transmitir para o centro de conferências do governo do estado. Brother. Esquece de botar a câmera em poste. Botar a câmera em poste não tá com nada. Não tá com nada.
tem que botar a câmera no motoqueiro. Botou a câmera no motoqueiro, meu parceiro. Já era, você tem a cidade mais vigiada do mundo. Porque são muitos motoqueiros. E os motoqueiros, eles têm um serviço de porra. Por exemplo, aqui no, nesse maluco aqui. Por quê? Por que ele não segue o rumo dele? Se fosse um carro, ia seguir o rumo dele. Se fosse um carro, ia seguir o rumo dele, brother. Ah, não. O motoqueiro, ele tem a carência nele. Ele quer ajudar o próximo. Ele sempre ajuda o próximo. Por isso que o motoqueiro é unido, shot. Dá uma banda no motoqueiro desse pra ver se não aparece 10 pra proteger ele. Tudo com câmera ligada. É uma classe bonita, nesse sentido. Então, se você botar uma câmera, você vai ter prevenção de assalto. Você vai conseguir ver qual o assaltante que roubou. Aí vai ter imagens pra polícia. Você vai ter imagens pro trânsito. Por exemplo, aquele motoqueiro ali, ele fragou o cara bebendo. Multa. O governo do estado vai fazer o quê? Vai usar as imagens do motoqueiro como prova pra poder multar o cidadão que tava bebendo uma bavara ali no meio do trânsito. Você tá pegando a visão do que é esse projeto? Você tá pegando a visão, chat? Nem precisa botar o dinheiro que estão gastando com câmera pra polícia, bota na mão do motoqueiro, caralho. O motovlog é gênio. Tá aí. Entendeu? Tá aí, porra. Projeto Bololô do futuro. Projeto Bololô on you. Bololô on you. Já era, mané. Pô, sei lá, mané. Eu tenho essas histórias, eu tenho essa visão assim, chat. Mas assim, eu sou uma pessoa, eu posso até dizer que eu sou uma pessoa de esquerda, eu compartilho com o próximo. Porque eu poderia agora ganhar muito dinheiro. Mas não, eu sempre compartilho com o próximo. Porque eu tô pensando no bem da sociedade, tá ligado? Eu tô pensando no bem da sociedade nesse sentido. Então, o programa Bololô on You é um programa, porra. E daria super certo. Aí pagava uma bolsa bololô, alguma coisa assim, que nem o Lucas ali falou. Mas vocês estão rindo? Vocês vão ver o futuro. Vocês vão ver o que o filho de vocês vão usar. Vocês vão ver o que o filho de vocês vão usar. Mas vamos voltar aqui, eu não quero abreviar, não. Entendeu? Eu não quero fazer também trabalho de político, não. O político ele é ruim de ideia. Se eu tiver uma ideia ótima aqui agora, vai ver se alguém vai usar. Ruim. Sacou? O para-choque tá pegando na roda lá. É o para-choque, tá pegando na roda. Olha lá. Aqui é o Brasil. Não. Não é o brasileiro que dá um jeito. É o bololô. Aqui é o Brasil. Olha lá, vamos lá, vamos ver. Vai balançando. Cara, desceu da mata. Imagina. Porra, todos com a câmera. Unidos por uma causa só. Olha lá a câmera. Ó, por exemplo. O cara lá do centro de operações. Ah, corta pro bololô 224. Corta pro bololô 224 que eu quero ver o que ele tá fazendo. Aí do nada cortou o bololô 224. O operador de polícia tá lá no centro de operações. Aí do nada vê essa porra. Aí o polícia pergunta, caralho, o que o bololô tá fazendo, meu parceiro? É porque tem uns momentos de privacidade, é complicado. Mas aqui no caso não, pô. Aqui no caso ele tá ajudando o próximo. Olha lá. Pior que ela já encostou no... O alarme tocar dois palitos, aquela, né? Ela já encostou no... Eita, caralho. Caraca, mano, os caras são sinistros mesmo. Aê, pô. Isso tudo pra não arranhar o carro do cara. O caminhoneiro podia ter... Foda-se. Caguei grandão. Vou arranhar mesmo. Agora passa, pô. Agora passa. Agora já passou, já. Aí, ó. Se você botar a câmera num pinguço, o pinguço não vai fazer nada. O que o pinguço tá fazendo? O pinguço não ajudou em porra nenhuma, o pinguço. O bololô não. Ó o pinguço. Olha lá, apareceu com a latinha amassada. Caralho, pô, cheguei agora. Podia ter chegado antes, ter ajudado aí. Mano, pinguço é foda. Eu não fazia o programa com o pinguço, não. O programa da câmera, não. O pinguço tá em tudo quanto lugar? Tá, mas, pô, não sai pra porra nenhuma, na minha opinião. Só pra beber mesmo. Podia fazer um esquema de destilação de álcool com eles. Ia dar bom. É, encostou só na roda ali, mas não tá. Deu nada, não. É. Ele fiscaliza. É, mas fiscaliza, mas... É muito corrupto, na minha opinião.
Ele fiscaliza, ele pode. O pinguço ele pode até fiscalizar, chat. Mas aí, qualquer corote compra o cara. Corotezinho. Aí, mano, pode fazer o que tu quiser, o corote tá na mão dele. Qualquer coisa ele fala que teve como cólico. Opa, eu... Videogun, olha lá. Só olha pra um lado. Mas o que que acontece? O pedestre não tá errado, não. Ele tá olhando pro lado que tá vindo o carro. Ele sabe que o outro lado tá parado, mas o motoqueiro, né? O motoqueiro é que nem água. O motoqueiro, ele tem a fluidez da água. Não importa. Se tem um buraquinho, ele tá passando. Não tem essa. O motoqueiro, ele é o líquido do trânsito. E os outros veículos são Barroso, Big 8 e Jeff. Tá ligado? Como é que o trânsito funciona? Alguém escorregou. Ai. Valeu, Gustar. Não, moto silencioso também. Tu machucou não, né? Machucou não. Só passou o pneu em cima do chinelo dele, pô. Tá certo? Fica com Deus. Olha lá, o cara tá mancando. É mesmo? Aí, ó. Bololô no transporte. Bololô Muamba. Bololô entregas. Bololô entregas, hein, chat? Meu amigo, tá levando quantos PlayStation 5 ali? Um, dois, três, caralho. Pior que eu acho que é PlayStation 5 mesmo, hein? Eita, pega. Ainda é Uber. Eu não tinha falado, viu, mano? Cara que, não, mas eu penso assim, o cara que pegou uma corrida dessa aí é o cara sem noção, velho. É doideiro o cara pegar uma corrida dessa mesmo. O risco de cair, derrubar a motoqueira e ainda causar um acidente grave, foi, né? Foi. É o quê? O que que é isso? Que eu não percebi isso. A escada. Caralho, o maluco caiu da escada, mané. Vai lá, Bololô, ajuda ele, tá vendo? Tá vendo? O que acontece? Bololô tá com a câmera? O centro de operações fala, liga pra ambulância que o maluco fraturou a perna. Bololô, 224 mil, pegou. E é algo que eles fazem assim, sem tá mesmo, coisado. Machucou, Verdão? Machucou? Ó. Tranquilo? Pronto, já fez a fiscalização, ou seja, o Bololô já adiantou ali que não precisa chamar a ambulância. O centro de operações falou, não precisa chamar a ambulância, tá tranquilo. Porque o Bololô já adiantou, já fez o trabalho dele. Aí o que acontece? Economizou com ambulância, economizou com luz de ambulância, economizou com gasolina de ambulância, pneu de ambulância, tudo de ambulância. E o médico da ambulância. E o motorista. E mais, menos um carro no trânsito, menos trânsito. Olha só que loucura, velho. Porra! Genial! Bololô, Nil, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, multa de trânsito. Pra que que vai ter quadra de trânsito e tem um Bololô, caralho? Bololô pegou o centro de operação, psh. Ali, nem sei qual a multa que dava, né? Mas o cara meteu o louco grandão ali, ó. Na contramão mesmo. Que porra é aquela? Um caminhão, um carro de funerária? Ó, sinal vermelho. Mudou de faixa. Contramão. Tem cabrito ali, certeza. Tem cabrito ali, chat. Vídeo gravado na BR-116, na Dutra, hein? É Dutra? Nova Friburgo? Não é Dutra, não. Olha lá, lá. Caralho. O que aconteceu, gente? Acho que o pneu estourou, mané. Caraca, o pneu estourou, chat, hein? Perigosíssimo isso daí. Sabe o que é isso daí? Tartaruguinha que tá morta. Quando a tartaruguinha tá morta, ela é uma pedrinha, lâmina. Corta o pneu. Tartaruguinha, certeza. Ó. Olha a tartaruguinha. Nossa senhora. Ao frear bruscamente enquanto fazia a curva, o carro derrapa e atinge. Não, foi tartaruguinha, nem foi isso daí. Possível veículo. Se possível, opte por veículo do ABS. Ué, o Sandero não tem ABS, não? Não tem. Que isso? É. Foi tartaruguinha, chat.
Por estar utilizando cinto, não, não usou, mas feriu gravemente. Olha, eita porra. Que isso, maluco? Que isso, maluco? Caralho, deram um tiro de bazuca nessa fiorina aí, meu parceiro? Mano. Que isso? Caraca, velho, na moral. Rapaz, isso não tá puro, não. Maluco. Que isso, mano? Alguém sobreviveu? Mano. Caraca, doido. Sai da PXG. Isso aqui foi no Rio, hein? Foi no Rio, deixa eu ver. Foi no Rio. Que isso, maluco? Que isso, cara, mano? Muito coisa de carioca. Acho que isso foi no Rio. Caraca, doido. Caraca, sai da PXG. Pesado, pesado, pesado. Olha lá. Parabéns, parabéns. É isso que a gente queria ver, entendeu? Um baúzinho aí caiu no chão, esse baú é merda. Esse baú sempre cai no chão, mano, dos outros. O bagulho deu um tapa e caiu no chão, esse baúzinho aí. Olha lá, preso colinha dupla face, porra. Aí tá de sacanagem também, né? E baúzinho aí. Outro mantoca, coloca o baú e segue ao tentar achar o dono. Porra! Ou não, né? Eu esqueço que não posso correr por causa do bagageiro tá trincado ali. Dá um posto o baú lá. O baú vai pro chão. Ih, mané! É cachorro que é gato! Cachorrinho, distraído, igual não sei o quê. Rapaz, Sam! Valeu, escarore! Galera, vamos escorregar aí, hein? Nossa senhora. Parabéns. Nossa senhora. Eu tô te falando que esse baú é uma merda. Rapaz, de tanto ver vídeo no X-Race, eu sei que esse baú é uma bosta. Eu nem tenho moto, eu não tenho habilitação de moto, muito menos já tive esse baú, mas esse baú é uma merda. Pô, é, mano. Ih, quebrou. E aí? Ixi. Pelo menos virou uma maleta. Quebrou, foi tudo, é. Que nossa! Tá trincado, eu já ia na oficina pra ver isso. É, já ia, né? Caraca, soltou foi o... Mano, soltou foi a parada da moto, velho. Com baú, quebrou, com foi tudo. Tudo, é. Que tá trincado, eu já ia na oficina pra ver isso. Bota na sacolinha agora. O motoca acaba de retirar o pedido e segue para realizar sua entrega. Olha lá, o cara que muda a faixa acha que é dono da pista. Agora não usaram faixa não, doente mental. Você é burro. Você é burro, joga em cima. Joga em cima essa porra. Joga em cima, você não pode sair cruzando faixa não, seu imbecil. Seu arrombado. Pau no... Joga essa porra em cima, filha da puta. Que isso, não veja disso não. Eita, aí travou tudo aqui. Travou. Eita, aí garrou, vamos por dentro aqui. Aquela imagem da GoPro, que o cara da edição achata ela, pra ficar beautiful. Por quê? Nossa, você não vai fechar meu caminho não, né? Sub, valeu pelo sub aí, o Ghost. Tadinho, humilde. Tadinho. We go. Tiozinho, não viu o cachorro ali. E aí, roubando lá, velho? Tô roubando. Tá roubando? Tô roubando. Mas porque eu quero. Devolve aí. Vamos, vou devolver porque eu sou homem, entendeu? É, homem de roubar, meu Zé Ruel. Ô, homem, tá de boa? Vaza! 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 O que porra? O que que é isso, gente? Desgraça! Tô merecendo! O que que foi isso? O motoca estava indo embora quando o indivíduo pega algumas pedras no chão e começa a xingar. Você vai vir? Vai vir? Você vai vir? Vem cá! Tem medo de pedra não! Caraca, mas o cara é ruim de mira, hein? Ah.
o tênis. Perdeu o tênis. O motoca retornou ao espaço de ajustamento que fazia compras e devolveu todos os produtos. Ah, o motoca tá vendo? É o que eu tô te falando, rapaz. O motoca deu uma de justiceiro, pô. Cadê o código do jogo? Bota aí exclamação World of Tanks, cara. Calma aí, exclamação... Bota aí, cara. O código do jogo é Tank Mania, tudo maiúsculo. E você pode botar aí exclamação... Pô, cadê o Carlinhos, hein? Carlinhos manja. World of Tanks. Bota exclamação World of Tanks, pô. Que vai vir aí o cupom, vai vir com o link, vai vir com tudo. Já já vamos jogar já. Agora que eu peguei a parada, mané. O que que acontece aqui dessa história aqui, ó? Por isso que eu tô te falando, o motoqueiro é foda, mano. O motoqueiro viu que a loja foi assaltada. Acaba furtando o produto dos estabelecimentos. Olha lá. E aí, roubando lá, velho? Tô roubando. Tá roubando. Tô roubando. Tô roubando? Tá roubando? Mas por quê? Porque eu quero. Devolve aí. Vamos, vou devolver, porque eu sou homem, entendeu? É, homem de roubar, meu, Zé Ruel. Sou homem. Tá de boa? Vaza. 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 Eu tenho filho. Vaza. Ai, deu chute no cu dele, chute no cu é foda. Desgraça. Olha lá. Tô merecendo. Aí pegou o tijolão. Pegou o tijolão. Falou, vai ver? Vou tacar o tijolão em você. Aí eu te falo, pô, se o projeto Bololão All New... Tem que botar um nome em português, em inglês não tá legal não. Se o projeto Bololô de olho em você... Pô, pô, o cara já tá fazendo serviço de polícia aí, porra. Pra que polícia? Vai vir? Vem cá. Bololô polícia. Vem cá. Tem medo de pedra não. Aí errou, errou ruim, hein? Aí tomou a pedrada. O motoqueiro tomou a pedrada do eu. Tem medo de pedra não. Olha lá, ó. Perdeu o tênis. Economiza recurso do Estado, vai investigar jogo, as sentenças. Pô, daí já vai embora, mano. Daí não precisa nem de juiz, é cadeia. Manda isso aí, pô. Curto, curto consumado. Tá ligado? Bololô de olho em você. A Matinha dormindo ali. Tá com a placa levantada lá. Tá com a placa levantada. Eu, dono do carro. Vem cá. Não, você não vai fugir, não. O negócio é baixar a placa dele, ver a placa. Se o cara fugir, liga pra polícia, ó. Bateu, fugiu. Bateu, fugiu, tu perdeu a razão. Bololo vai meter o pé. Já era, tirou a foto. E ó, daquele esquema. Pronto, aí ó. Cada um com seu prejuízo agora. Cada um com seu prejuízo, meu parceiro. Meteu o grau. Meteu o grau descontrolado, ele. Olha lá. Isso aí, fui. O grau descontrolado. Agora pode ir. Agora pode ir, vai lá, mané. Pronto. Agora vai lá, mano. Já tira a foto da placa já. Ih, ó. Minha vizinha bate nas minhas duas motos ao entrar na vaga. Ela pensou a 650F e a PCX contra o carro. Contra a traseira do meu carro. E os três na minha vaga, causando arranhões na carenagem das duas para choque do carro. A roda dianteira da F pegou, né? Porra.
Parabéns! Parabéns! Aê, porra! Vai, cachorrinho! Vai, cachorrinho! Isso aí, você consegue, cachorro! Ops, ops, ops! Quase matou o cachorro, mano. Quase explodiu a cabeça do cachorro, mano. Meu Deus! Olha o cachorrinho! Bili, bili, bili! Caralho, a roda da moto, viado! Olha isso, cara! Não tá alinhado, não, hein? Meu Deus! Tá meio cruzado assim, ó. Eu acho que tá torto, cara. Olha, quando ele faz o que era a mão na moto, quase racha no meio, viado. E olha lá, mano, reverse! Reverse, chat! Reverse, chat! Reverse! Reverse, caralho! Chega junto, chega junto, Tom! Chega junto, Tom! Chega junto, chega junto, chega junto, Tom!